Lopes, bom dia. A maioria das religiões fala que existem situações na nossa vida que a gente é colocado a teste de caráter. E eu já passei por uma situação assim. Uma situação que eu poderia ignorar, mas resolvi ajudar. Resolvi ajudar. Na bolsa, que é um objeto que pode ter dinheiro, coisas de valor, tanto sentimental como financeiro ou profissional. E eu fui e disse para a dona da bolsa que ela estava esquecendo a bolsa, que a bolsa dela escorregou. E se não fosse eu, ela distraída na ânsia de pegar o ônibus, ia esquecer a bolsa. Mas o herói estava lá. Então é isso aí. Produzido por José Magalhães. Namastê.